E fala galera, boa tarde. Meu nome é Wellington. Tô aqui passando para deixar o meu depoimento em relação ao Gabriel, né? Aqui eu vou mostrar para vocês aqui o meu histórico referente ao saque que foi efetuado. Tá vendo aqui, ó? O saque foi feito no dia 30, valor de R$ 2.500, tá? Tem os saques cancelados aqui porque foi eu mesmo que cancelei, tá? Por ainda não saber muito bem como é que funcionava a corretora. Mas tá aí, ó. AstroPay Bank, R$ 2.500, retirada, completar, tá? Agora eu vou mostrar aqui pra vocês o banco, tá? Meu banco é o Bradesco. Tá aqui, ó. Saldo creditado. Transferência no dia 2, valor de R$ 2.500. Então pode utilizar, os algoritmos realmente funcionam, ok? E tá aí, valor sacado da corretora. Direto para a conta no banco. Obrigado, Gabriel.